Salve, salve, rapaziada! Eu tô aqui hoje pra mostrar um gameplay pra vocês aqui do jogo bastante legal, tá certo? Então vamos jogar esse aí. Bom, esse é o gameplay do jogo. Então, basicamente, o jogo consiste em você fazer esse dinossauro correr dia e noite, né, pulando cactos no deserto. Inclusive, tô tentando descobrir qual é a relação entre dinossauro e cacto no deserto, né? Então ele vai correr aí noite e dia, dia e noite. É um jogo que, caso você seja ambientalista ou vegano, você vai odiar com certeza. Olha aí, game over, caralho. Eu particularmente não sei como é o nome desse jogo. Eu costumo chamar ele de Dinobolt. Mas obviamente que se você colocar esse nome de bosta, ele não vai aparecer. E você deve estar se perguntando, como é que eu faço para acessar esse jogo sensacional e de jogabilidade complexa? Basta você abrir o Google Chrome e não pagar a sua conta de internet e você vai ter acesso ilimitado a esse jogo.